Foi uma infância feliz. Eu tinha sorte de... ninguém na minha família tinha alguns problemas graves a nível de saúde. Ou seja, embora de coisas normais de crianças ser com febres, não sei o quê, mas é uma coisa acho muito, muito importante, é uma família saudável. É uma família de onde pais foram trabalhadores. Num tempo, numa altura, foi regime de comunistas no, na Sérvia. Mas para uma criança, se calhar não fazia muito significativo, porque tínhamos de se preocupar muito com a escola, com o sucesso escolar. E depois de muito tempo livre para passar com amigos no vários largos, para crianças, no playground, jogando vários jogos com bolas e sempre com muito brincadeiras, sorrisos e mais do que tudo, como tive a dizer no início, bastante saudável. Ioiô, então conta-nos, como é que é o teu pai? Nós conhecemos o teu pai dentro dos campos, os atletas dele dizem que ele é um treinador muito rígido, tu também és atleta do Benfica, dos sub-14, mas tu conhece-lo em casa, como é que ele é como pai? É carinhoso, é meiguinho, é também bastante exigente contigo em casa? Não, exigente não é, mas é muito querido, simpático e quando eu preciso de alguma coisa ele está sempre disponível. O teu pai em certas entrevistas costumava dizer que a equipa dele, especialmente a equipa dele de sub-20, todos os atletas é como se fossem filhos dele. Tu sentes que tens muitos irmãos? Por acaso sinto. Como é que é a tua relação também com os atletas dele lá no Benfica? É boa, é como se fossem meus amigos mais íntimos. Falo com eles de uma maneira assim diferente como falo com os meus amigos lá da escola. Goran, como é que é para si estar no Benfica e diferenciar esta questão de pai e também a pessoa superior dentro da formação do basquetebol do Benfica? É muito simples, eu sou pai em casa. Encaro quando fazem boleias da escola para casa, de casa para treinos e tudo o resto sou treinador. E mesmo como coordenador, eu às vezes estou a brincar com o André, que aparece que a equipa dele é se calhar mais castigada, porque há treinos de todas as equipas, tento ver o mesmo número, o mesmo volume, porque são muitas equipas e não é fácil observar todos ao mesmo tempo. Mas nível de jogos, eu pessoalmente não gosto de ver jogos de ioiô. Ioiô, como é que é então quando tu chegas a casa? Aí é que tu contas ao teu pai como é que correram os jogos, é assim? Conto, às vezes, quando perdemos, tento não contar. Mas quando ganhamos, eu conto-lhe os pontos que marquei, as minhas assistências, os pontos das minhas colegas. Nasceu há várias coisas que tiveram uma influência. Eu fui educado que o desporto é muito importante para praticar desporto. Não quero dizer, mas quase que não praticava desporto, considerava-se que é doente e que tem qualquer problema se não pratica nenhum desporto, era uma cultura desportiva diferente. Entretanto, eu como criança praticava tudo, fui guarda-redes de futebol, meu pai jogou muitos anos voleibol, tivemos em casa uma mesa de ping-pong, treinava e handball e um dia com meus amigos tiveram-me a convidar, porque foi bastante alto e como crianças, para ir experimentar de basquete. Foi para mais ou menos com 8, 9 anos, ou 9, 10, já me não lembro bem. E sei que cheguei a casa a falar com meu pai e meu pai tinha de dizer: "Epá, filho, vais, mas não conta comigo, porque ela foi diretor de uma empresa e muitos clubes tiveram sempre interesse para eu treinar qualquer desporto, porque esperava alguma ajuda e apoio da empresa dela. E ela já foi cheio de reuniões e de apoiar de várias modalidades na minha cidade. Tive-me a dizer: "Epá, agora você vais para basquete, não conta comigo, vais lá e sozinho." E entretanto, pronto, comecei a treinar. É, o basquete é tal desporto como droga, quando se apanha, é muito difícil se libertar. E comecei a jogar
com sonhos, como qualquer criança sonhar para ser grande jogador. O Gordon foi uma levada à frente no basquete português, derivado à cultura do basquete, à cultura desportiva, a uma cultura totalmente diferente da nossa em relação àquilo que é, de facto, o basquete. Isso trouxe-nos novos conteúdos, trouxe-nos uma imagem diferente de tudo aquilo que é o basquete, e todos temos que aprendido bastante com ele neste capítulo. Ravei já um parte vai como jogador. Tinha sorte de, como jogador, foi treinado por bons treinadores. E não tão importante a nível de exercícios ou táticas, porque este no basquetebol sempre se muda, mas mais da filosofia de relacionamento com treino, com obrigações, responsabilidade. Ou seja, eu aproveitei muito, foi já comecei a ser formado a nível, de, vamos dizer, psicológico, por bons treinadores. E depois, nível de formação, vamos dizer, académica, antes de ir para a universidade, tive a tirar um curso no Sérvia, que é quanto você no Sérvia tem 4 graus. Primeiro grau é treinador sem título, você trabalha como treinador, mas não tem nenhum título. Depois de treinador de primeiro grau, depois de treinador de, com título de first class, tipo mais alta classe, e depois cartão de vermelho, licença vermelha, que é o mais alto na Sérvia, que tem-se tirar a universidade para se ter, e tem-se ter uma certa, de, vamos dizer, nível de académico para poder ter. E eu tinha sorte, normalmente, quando você começa a trabalhar como treinador, tem que trabalhar 2 anos para tirar primeiro grau, depois tem que trabalhar 3 anos para tirar segundo grau, e depois tem que trabalhar mais 3 anos para poder recorrer à universidade. E eu tinha e existe uma regra de o melhor estudante, um ou dois melhores estudantes por geração, fica convidados para não esperar tal período para logo ir no próximo grau. E eu tinha sorte que tanto no primeiro grau como no high level, eu tive sempre, fui sempre o melhor estudante e sempre fui convidado e aceitava sempre para ir para o próximo grau. Entretanto, entrei na universidade porque a universidade junto à faculdade de educação física, mas você praticamente só pode se inscrever com, vamos dizer, o mais rápido, com 23, 24 anos. Ou seja, não é uma universidade particular. Não se pode inscrever qualquer pessoa, porque tem que ter um currículo, e como jogador e como treinador, antes de recorrer. Consegui passar de tal primeiro teste, inscrevei-me, e acho que na altura, quando acabei o curso, foi o mais novo treinador com mais alta licença no Sérvia. Depois, muitas coisas, através de livros, através de trocas de opiniões com mais velhos treinadores. Nesta altura, tinha sorte que entrei num circuito de algum treinador bastante fechado, porque foi mais novo e ele, se calhar, precisava um colega muito novo que pode conduzir carro, quando ele sai à noite, a copos e não sei o quê. E foi uma maneira para aproximar-se a elas e ouvir. Era mesmo assim: epá, você vais conosco, mas não bebes. Mais ou menos assim. Pronto, não bebe meu, conduzem-me. E assim, tal, vamos dizer, aulas noturnas, onde se falava até 3, 4 da manhã sobre basquetebol, faz mesmo parte de formação. E depois, uma coisa é muito importante para um treinador: se quer mesmo ter sucesso, formação nunca para. Pessoa, além de um grande treinador, é um cidadão com uma formação, digamos, irrepreensível. E nesse contexto acho que só posso dar os elogios e desejar que continue nessa, digamos, com essa linha. A nível de, como jogador,
Não, nível como jogador sempre foi apoiado e acho que para meus pais principalmente era importante para eu praticar desporto, porque eu quando era jovem tive muitas situações de, vamos dizer, não tinha uma força, foi magrinho, alto, e entretanto meus pais pensaram que é importante ir a uma montanha, por exemplo, num campo de férias para apanhar ar fresco ou praticar desporto para reforçar o meu corpo, e sempre me apoiaram para praticar desporto como jogador. Agora, quando decidi para ser treinador, foi uma crise verdadeira, porque eu fui muito bom estudante, tinha de notas óptimas, quase todas as notas mais altas, a 5. Fui muito bom aluno de nível de matemática, acabei de 12º ano de especialização em matemática, fui em várias competições de escola, de sucesso escolar de matemática e de física, sempre no primeiro, segundo e terceiro lugares, e depois tive de inscrever-me na universidade na astronomia. E fui muito bom estudante, acabei o primeiro ano de astronomia, e nesta altura ainda jogava, mas já basquete era, vamos dizer, segundo plano, que a universidade foi primeiro plano. E entretanto, o que aconteceu? Aconteceu que um dia, esperar autocarro na estação de autocarros, passou o meu treinador antigo, enquanto eu fui como jogador, perguntou-me o que estou a fazer, se jogo ainda, se gostava de começar com alguns miúdos, dar-me ajuda e não sei o quê. E eu disse para pronto, no tempo livre, gostava de... Já percebi que não vou ser jogador de alto rendimento, de alta competição, e pensava que se calhar era uma boa maneira para ver se eu posso ser treinador. Então, um período, de repente decidi deixar a astronomia e inscrever-me de curso de educação física para treinador de profissional de basquetebol. E esta foi a única altura de meu pai sempre tinha apoio. Ela tive a dizer, esta é a tua decisão e podes ficar atrás dela, mas temos que lutar para a sua decisão, enquanto minha mãe não gostou nada da decisão e sempre tinha de problema para perceber. Eu mesmo penso que através do basquete eu posso ganhar a minha vida. Ela pensava sempre que uma coisa insegura, que ter universidade de astronomia é uma coisa mais segura, mais segurança e não sei o quê. E meu pensamento principalmente foi, um dia tive a se sentar e pensar comigo próprio e tive a dizer, pronto, se eu acabo astronomia no Sérvia, o que se calhar é uma das piores de país, no mundial de nível de astronomia. E se eu sou treinador de basquetebol, sou treinador de basquetebol num país que é uma das melhores de basquetebol mundial. Entretanto, eu entendi, de se quero tirar um curso, tenho que tirar um curso que vai ser nível de mundial reconhecido. E, no caso, acho que acertei completamente. Melhor treinador do mundo. Até agora, melhor treinador do mundo. Meu melhor treinador até agora. E foi com ele que aprendi tudo e espero continuar a aprender, porque ele ainda tem muitas coisas para me ensinar. Eu tive as suas fases e não se esqueça que eu tive a trabalhar duas partes. Uma parte era com jogadoras e outra parte era com treinadoras. Este era um processo paralelo e eu sabia de, ajudando a formar melhor treinadoras, meu trabalho em formação das jogadoras vai ser ainda mais fácil e com mais sucesso realizado. Por isso, tanto em formação de treinadoras, eu orgulho-me muito de dizer que João Tavares, André Cardoso, Francisco de Cruz, João Lima são treinadores e muitas outras jovens, mas principalmente elas que são mais jovens, são grande parte da filosofia delas como treinador, são formados através de trabalho comigo. A nível de jogadores, ganhei no primeiro ano uma luta o mais difícil, que é mudar de mentalidade e hábitos de trabalho. Os jogadores não foram habituados a trabalhar mais do que 3-4 vezes por semana e nós estamos neste momento a treinar como alguns jogadores 3-4 vezes por dia. Miss Jackson, ooh, I am for real. Never.
Thomas Jackson. Ooh, I am more real. Never meant to make your daughter cry. I apologize a trillion times. Esta é mais uma atividade onde eu quero de ajudar para mudar o estado do basquetebol português. E, de minha opinião, uma das maiores erros de basquetebol português é exatamente, praticamente não existe off-season. Quando acaba os últimos jogos, os jogadores vão a férias e apresentam-se só no setembro, depois de 2, 3 ou 4 meses de paragem. E da minha filosofia e da minha mente é impossível esperar que um jogador pode ser profissional e ter grandes resultados ou não se alejar durante a próxima época se afastar o grande período de semi-atividades. Entretanto, no Benfica, como funciona? Alguns jogadores vão à seleção nacional e conseguem prolongar sua época através de estágios com seleções nacionais e participação no campeonatos europeus. Mas depois há jogadores com certas idades, como é o caso de, por exemplo, António Monteiro, que já não pode representar seleção e praticamente parava agora, não treinava. Entretanto, além de Monte Basket, pode servir para recolher jovens jogadores de várias partes do país e ter uma melhor informação sobre talentos que eventualmente, futuramente, pode representar de Benfica. É também um ótimo sítio onde eu posso fazer um trabalho específico e prolongar época com os melhores jogadores de formação de Benfica. E muitas vezes tenho cuidado que a maioria parte delas são jogadores sem capacidades financeiras para participar em outros tipos de campos, porque hoje em dia no Portugal existem vários campos de férias, de basquetebol, eu sei que nem todos os jogadores da Benfica podem, pais não têm capacidade para oferecer elas. Por isso, estou cuidado para jogadores com potencial, com futuro, perceber que não depende do futuro delas, tanto de capacidades financeiras de pais, como de vontade delas de trabalhar, porque eu tento durante o verão, através do Monte Basket, criar condições para elas para treinar. Acho que é um treinador que há tempo a brincar e há tempo a sério. E acho que isso é bom, porque ele sabe distinguir as duas coisas. Quando é sério, e quando é brincar, é brincar. E ele tem um pouco dos dois, ele treina muito, muito forte e isso é bom. Como profissional é o único e no desenvolvimento do trabalho com jovens atletas é fantástico. Espero que ele se mantenha connosco durante muitos anos e pronto, e penso que para o Benfica é um privilégio ter um treinador com as capacidades dele. Tu gostas de participar aqui no Monte Basket? Sim. Porquê? Porque gosto. Dá-me razões para participar aqui. O que é que vocês fazem? Treinamos. Não sei mais. Como é que são os treinadores aqui? São muito exigentes e são muito bons e rigorosos. Sentes que aprendes mais depois destes dias aqui? Muito mais mesmo. E depois de vocês treinarem, aquilo que vocês fazem nos tempos livres, achas que este Monte Basket é bom até para fazer novos amigos? Como é que é? Fazemos muitos amigos, muitas amizades. A comida é boa, é tudo bom. Portanto, aconselhavas este Monte Basket a outras pessoas, a amigos teus? A toda a gente mesmo. Então, tu és o chefe desta mesa. O que é que tu tens de fazer? Quais é que são as tuas funções? Tenho que ir buscar os pratos com comida, os copos, tudo o que tenha a ver pôr a mesa. E tu pões ordem nesta mesa? Eles portam-se bem quando és tu a mandar? Não. Quem é que é o mais comilão da tua mesa? Ah, só comemos todos mesmo. Sim. E achas que vocês como atletas estão a comer muito bem aqui no Monte Basket? Sim. O que é que gostas mais de comer? Olha, hambúrguer. I'm about the saddest book you ever read. It always makes you cry. The statue's crying too. É uma boa oportunidade para promover a Albufeira, promover todas as vantagens que Algarve e Albufeira têm, através de todos, vamos dizer, infraestrutura desportiva que a Albufeira neste momento está espetacular, mesmo nível de hotelaria, que como sabemos Algarve no seu grande percentagem de negócios é ligado ao turismo, por isso é uma ótima oportunidade para miúdos de várias partes do país poder trazer isso seus familiares para Albufeira, neste caso, para Hotel Monte Choro e passar um pós-férias conosco. A nível de Benfica, eu acho que é uma coisa, duas coisas que temos que realizar. Uma coisa é que quero
que anuncia jogadores e treinadores começa a ter cada vez mais experiências internacionais, que eu acho que quando nós chegamos a um ponto onde estamos, se não estamos a melhor formação, uma das melhores formações, não podemos ficar por ali e ficar contente. Temos de procurar novas experiências e novos desafios e novos patamares. Por outro lado, quero que as jogadoras têm muita experiência internacional e não só jogadoras que são na seleção nacional, porque elas, através da seleção nacional, jogam jogos de fortes, mas eu quero que outras jogadoras tenham este. Dali, por exemplo, há pouco tempo tivemos jogo com Cáceres, que perdemos em Espanha por um ponto, mesmo jogando sem jogadoras da seleção nacional. Este é sobre a Benfica, primeiro objetivo, ou seja, trazer aos nossos jogadores de formação outros patamares. Segundo objetivo é o objetivo para ter jogadores de formação na equipa sénior. E ano passado tivemos de primeiro, que foi Cristóvão Cordeiro, tivemos de António, que esporadicamente treinava com a equipa sénior com forma de plantel. Não é fácil, que o plantel da equipa sénior é um plantel bastante completo, forte. Este é o segundo objetivo que tem de realizar aqui para me sentir realizado. A parte de Benfica, futuro diria, eu tenho consciência completa de ser treinador profissional, é como um militar, é andar onde a vida leva. Sou muito bem no Benfica, sou bem reconhecido, recompensado, trabalho com muita dedicação, com muito amor, já senti-me clube como parte de minha vida, já vai ser agora, recentemente renovei o contrato, vou para a quarta época no Benfica, por isso, vamos dizer, tanto Benfica como Imortal, como Estoril, todos esses clubes são clubes onde eu deixei uma minha marca e sempre, agora por exemplo, gosto de voltar no Albufeira a ver meus antigos jogadores como dirigentes agora, perguntar-me como organizar o clube, que é uma passa 10 anos, é um período grande. Mas pronto, mas para já estou a pensar só no Benfica. Um agradecimento especial para a minha esposa, porque enquanto existe a frase onde se diz que através de qualquer homem com sucesso sempre existe uma mulher que é um pilar, é verdade, porque ela ajuda-me muito, ela é minha Oliveira, vamos dizer, meu baseline, tudo parte com o apoio dela, ou seja, todos os buracos que eu não consigo tapar, ela tapa. Depois, todo o tempo livre, o máximo tento desfrutar com o Yoyo e com a Neva e com a família. Mais do que tudo, mais importante do que tudo, que minha família, principalmente minha esposa e minhas filhas, percebem e entendem que meu trabalho é no mesmo tempo e meu hobby. E que minha empresa é no mesmo tempo e minha segunda casa. Ou seja, eu basquet, é meu trabalho, eu sou treinador profissional de basquet, mas em tempo livre e preenchido com basquet, que é meu hobby. E eu ir a Benfica trabalhar, ou trabalhar em casa, eu vou trabalhar outra vez pensando no Benfica.